Vocês já viram, já tinha montado um lado, né? Montei agora o outro, certo? Aqui é uma mesinha pra gente colocar a nossa prensa em cima. Porque a nossa prensa, gente, ó, tá aqui em cima, né? Não tem condição de a prensa ficar em cima da mesa onde a gente faz nossas refeições, nem pode ficar no chão, né? O correto é estar no local dela, não é isso? Então nós estamos fazendo a mesa dela, certo? Pra ficar no local apropriado dela. Aqui é o material que eu usei, é bem simples, certo? No caso, eu estou fazendo aqui uma mesinha no tamanho de 50 por 60, certo? Então eu usei quatro pedaços de essa madeira aqui é o caibo misto, né? O caibo, a vontade que eu tinha mesmo era de ter comprado o caibo de Massaranduba, só que o caibo de Massaranduba, o metro é R$ 11, né? A madeira mista, que é esse caibo aqui misto, ele é mais barato, ele é R$4,40, né? Pra você ver a diferença, né? Mas não deu pra gente comprar do Massaranduba, que era mais caro, a gente comprou mais barato mesmo, né? Aqui eu usei quatro pedaços de 80 centímetros para os pés, né? Vou usar também quatro pedaços de 60 centímetros, que é pra lateral. E a parte frontal e o fundo da mesa vai ficar com 50 centímetros, tá certo? Então, no caso, vou usar aqui 8 pedaços de 50 centímetros, 4 pedaços de 80 centímetros para os pés e para as laterais, 4 pedaços de 60 centímetros. Tá bom? Vamos lá, né? Pronto, gente. Agora nós vamos continuar fazendo a... Agora, aqui são as laterais da mesa, certo? Nós vamos agora fazer a união aqui, ó. Que no caso aqui vai ser a frente e o fundo da mesa, né? Certo? Então aqui eu vou... Aqui eu usei quatro parafusos com porcas, né? Para dar uma segurança maior nos pés. Agora aqui eu vou usar parafuso mesmo normal, certo? Vamos lá para as furações, né? Luiz, procura a bola roxa no lado da bola azul, que é verde. Não, postou? Vem cá, joguei a água, anda. Vem cá, joguei a água. Bom, gente, aqui, ó, aqui eu tô fazendo, aqui já é a mesa, né, aqui eu vou botar
pedaços aqui pra suportar mais o peso, né? Aí depois aqui vem o tampo, né? Que é essas madeiras aqui, ó. Tá aqui do lado, eu vou fazer o tampo da mesa, né? Ó. Certo? Aqui embaixo, ó. É, eu vou fazer tipo uma escadinha, mas vou botar ela aqui no meio aqui, ó. Pra reforçar mais, pra ela ficar mais segura. Mas, ó. Ela tá bem, bastante segura, né? Então vamos lá, continuar, né? Pronto, gente. A gente já terminou. Tá quase 100%, né? Tá 80% concluído aqui, ó. Aqui já tá aqui. Pronto, tá bem reforçado. Agora eu vou fazer só essa parte aqui, ó. Vou furar. Aqui, ó. A gente vai estar aqui para ficar mais reforçado, né? Para a mesa não ficar balançando, né? Aí depois disso a gente vai só botar o forro da mesa aqui para a prensa ficar em cima, né? Pronto, terminou isso, a gente vai só procurar um local de onde vai ficar. Dá o joinha! Que foi o resultado final, né? Vou mostrar aqui atrás pra vocês, ó. Ficou bastante reforçado, né? Aqui embaixo, ó, essas quatro tábuas aqui pra uma máquina bastante pesada. Botei como calço, né, ó. Todos com os parafusos com porca. Aqui também, ó. Né? Esse foi o resultado, né? Ó. Detalhes, ficou bastante segura. E nem ficou pesada, não foi? Ficou não, ficou mesmo. Para a estrutura que ela tem que suportar a máquina. A máquina, ela ficou maneira. Vai fazer os trabalhos, né? Aqui é ela precisaria de uma mesa dessa, acho que é pra gente ter a segurança, né? E aqui é a nossa máquina de caneca, ó. Ela vai ficar aqui embaixo. Quando a gente for usar, usa sempre no rack, né? É. Que é a sala e agora o nosso local de trabalho. Não tá focando. Pronto. Aqui é a nossa sala. E aqui é a área de trabalho. Essa área aqui, né? Mostra aqui o pé. É, aqui as máquinas, né? Vai ficar as máquinas agora. E aqui é a área de impressão. Ali tem produtos guardados. Ali fica o computador onde o BR trabalha. Tá trabalhando agora. E a gente, quando vai fazer as canecas, faz aqui em cima.